message. Por aqui. Vem cá, Wenzel. Atrás de você. Aqui longe. Lá vou eu. Não deixarei você escapar. Outro trigrama, 64 golpes! Tem que dar isso! Não deixarei você escapar! Atrás de você! Você é muito lindo! Não deixarei você escapar! Atrás de você! Ali! Vou acabar com você, ô sangue! Fique longe! Não deixarei você escapar! É o fim! Não pode ser! Lá vou eu! Por favor, não me leve. Este é o destino de um ninja. Você. Fique longe! Fique longe! Vou acabar com você, Osama. Ali! Outro trigrama, 64 golpes! Vou te mostrar a verdadeira forma. Tem que dar isso! Tem que dar isso! Não deixarei você escapar! Fique longe! Não deixarei você! Fique longe! Não deixarei! Não deixarei! Não deixarei! É o fim! Você! Pode chegar através de qualquer um! Não deixarei isso! Eu não sou foi decidido! Consciência!